Thank you. Vocês conseguem me ouvir? Quem está por aí? Está por aí o nené? O Guilherme? O Vitor? Digam-me só aí se estão-me a ouvir bem. Agora estão a ouvir? Ok. Ok, perfeito. Malta, vocês têm que agradecer ao Nené por esta live. Foi o que teve-me a ajudar há pouco para que esta live pudesse acontecer. Digam-me só uma coisa: vocês conseguem ouvir alguma música de fundo? Ok, o Duarte também está por aí, Gano Duarte. Pá, vocês estão a mandar muitas mensagens. Não, não é isto, não. não. Ok, mas o importante é que vocês cons consigam também ver. E importante, mais importante de tudo, é claro, abrir aqui os Chromites. Pá. Temos aqui então uma caixa, apesar de estar completamente destruída, é uma caixa de últimas aquisições e bicho. Uh, eu ainda não tenho todos, eu abri naquele vídeo, deixa-me ver o que é que eu tenho aqui do Wasibich. Ainda não os este aqui ainda não colei por acaso, o Dio Costa. Eu, eu não sei, eu vou esperar que, que a Panini uh, talvez lance um, um Chrome de update com a posição de, de guarda-redes no ataque aqui com a posição de defesa. Pois aqui foi o que me saiu no vídeo que eu lancei no YouTube, o Fábio Vieira, o Luís Filipe, o Romário Baró, o Moratória, o Sarabia, que infelizmente para mim, que sou benficuista, fez um grande jogação ontem, o Clésio Baúque, o Tabata e o Paulinho do Moreirense Bem, eu... Um... Acho que não vamos conseguir terminar hoje uh, a coleção, digamos, a coleção toda com os oásis e Bis, E não me falta o bolador do Pote e o bolador do João Cancelo. Não sei se vamos conseguir encontrar aqui. Eu já tenho talvez mais de 300 repetidos, mas temem não sair o Pote e o João Cancelo. Bem, malta, sem perder muito tempo, vamos começar aqui a abrir uma saqueta. Já agora vê quem está por aí, grande nené também e, e o novo morador. Uh, o Miguel Queiroz desejar boa sorte para o Duarte. Olá. O Duarte ainda vai ser divisão. Eu estou vos a dizer. Ora bem, começamos aqui com o Pedro Porro do Sporting este aqui não nos interessa, porque basicamente só me interessa Cromos Base, Pote e João Cancelo. E este aqui, obviamente, últimas aquisições. Temos aqui Pedro Marques, do Famalicão. Símbolo do Futebol Clube do Porto. Símbolo do Sporting. Ué, qual, é que é, qual é que são as chances de vir Porto e Sporting da mesma saqueta? Gonçalo Franco. ah mais um, mais um Cromo A. Não. Chiquinho do Estoril. Este gajo está a jogar muito este ano. O Chiquinho do, do Estrelo Futebol Pélia também está aí, Fogo, epá. também está aí o, o Arfa, Alexandre. Epá, o, o cancel não me sai por nada, nem o Pote, porra. Temos aqui Lucas Cunha do Gil Vicente. Antunes, última aquisição aqui do Passo de Ferreira. Bom. No menos aqui Força Rookie, uma invenção da Panini que para mim não, não faz sentido nenhum, principalmente que no menos já não já não se encontrava no Sporting uh, e também não é rookie. Símbolo do Marítimo, Álvaro Ramalho do beçado e César Souza também do beçado Bem, não estamos a ter muita sorte. Naquele vídeo que eu fiz anteriormente vinha uma média de quase de 2 cromos o e Bis por, uh, por saqueta aqui na Só veio 1 um. Temos aqui para mim um dos melhores jogadores do, do Estoril, o Ferraresi. Olha, última aquisição do Aroca. Quem é este gajo? Ordaza? Que rei de nome. Paulo Oliveira, do Braga. Rodrigo Pinho, uma aquisição. Coitado, este homem não vai jogar mais este ano, infelizmente. Tá, acho que... Vocês vão dizer que eu sou louco, eu sei. Mas eu acho que ele... Pronto, a uma certa distância... Acho que tinha ali cenas do Jonas. Acho eu. Edgar Costa do Marítimo e Rosier do Estoril. Eu, eu penso. O Duarte é que está aí, ele é que vai saber, que ele sabe isto ele é quase, ele é o do FM. Uh, eu acho que ele é primo ou irmão do Rosier que passou pelo Sporting. Eu sei que ele é familiar dele. Agora, o que é que ele é? Uh, não sei. Bem. Uh, cancelo repetido. Porra ok, já agora sou o Gonçalo ou o isto não conta da minha mãe ok Jonas e Vinícius se gosto do Deiser claro que gosto já gravei com o Deiser um gajo um gajo excelente infelizmente não gravo mais vezes com o porque ele tem está sempre muito ocupado ainda ontem foi lá ver o derby Chica é parecido com o Salah igual não, eu acho que Chica Balta é melhor que o Salah igualzinho ora bem André Ferreira, do Passos, Gilberto, Jesus, do, que cromos de olha, Paulo Bernardo, este menino está lesionado, porquê é que ele não jogou ontem? Não há uma hipótese para ele no jogo contra, contra o Sporting? Última aquisição, símbolo Marítimo outra vez. Ibrahima Camarada, do Moreirense, e Gustavo solução do Famalicão. O Gustavo Assunção já não está no Fumalicão? Pois não. Ele não tinha ido para o Galatasaray? Eu acho que sim. Mas opá, eu acho aqui o, o, o meu conterrâneo, da Almada, Paulo Bernardo, eu acho que ele é, é jogador. É jogador. Chelsea perdeu de manhã e já estive a ver. Estive a ver, perdeu 3-2 com com. Foi frango do Mandi, o gol do, ba, do Matsuako. Hum. Ontem só jogaram nomes, não jogou qualidade. Infelizmente, já. Yeah, foi basicamente isso. Paulo Bernardo está a jogar pela equipe B. Pá, eu, eu não sei quem é que dizia isto. Se Pá, não, não vou estar a arriscar, mas uh, eu tenho a minha opinião. Para mim não importa a nacionalidade, a idade, se, é, se tem 35, se tem 17. Olha o Gavi e o Nico no Barcelona. Não se foi é que o Barcelona. Estavam estava empatados 0-0 contra o Betis. Mas se tu és bom, pá, tens que jogar. Eles não se conhecem, o Gil nunca gravou com o Deiser. Eu vejo todos os vídeos e nunca os vi juntos. É impossível o Deiser gravar com ele porque o Deiser é muito arrogante. Só... Olha, primeiro que tudo, pá, tem que começar logo pelo final. O Deiser hum, não é arrogante. É uma pessoa, pá, das pessoas mais humildes que eu conheci, tanto no YouTube como na vida. Pá, é uma pessoa muito humilde. Uh, e sim, já gravei com ele mais que uma vez. Por isso não sei em que mundo é que vives, mas pronto. Uh, não, go não gosto de dizer porque é portista vai apostar os rivais, mas o que é que isso tem a ver? O que é que isso tem a ver? Eu sou benfiquista e já fui a com um amigos nunca fui ao dragão porque não tive a oportunidade, ou porque não sou da zona do Porto. Opá, fogo a sério. Enfim, bem, vamos avançar. Não mal pentar aqui, a me com isto. Uh, posso ir para aqui para ver Cromitios. Vamos aqui, Jorge Sainz do Marítimo. O quê? Oh, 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 oh. Já começa. Oh. Oh, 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 oh. Opa, Nini. Gilberto. substituição. Morato. Este aqui também não me sabia que não joga, não é? Quer dizer, estava ali com, com um ímpeto engraçado. Na minha opinião, acho estava a ganhar ali o seu espaço. E, por o André Almeida, gosto muito dele, mas, o primeiro não é central. E depois, não, não, mesmo tendo sido aposta, não, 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 tem, não, tem, não tem jogado bem a é central, na minha opinião. Uh, TT, aqui força rookie. Uh, o homem que mais oportunidades tem, e não entendo, do Benfica, Everton. E Rafa, bola de ouro. Bem, isto aqui foi uma saqueta praticamente de benficistas. saíram os 4 comos do Benfica. Gilberto, Morato, Everton e Rafa, bola de ouro. Vou aqui abrir esta aqui depois vou ler os vossos comentários. Temos aí 48 pessoas. Jesus! Vamos lá ver aqui a próxima saqueta. Pedro Rodrigues, do Fama. Fogo. Todos os assíntores do Benfica nas primeiras saquetas. Ferro. Última aquisição. Também não percebo. Isto ia ser um Chrome substituição e não última aquisição. Não percebo também. João Mário. Bem. Isto é. Top aquisição. Topa aquisição do Ricardo Sgai, o Bilel do Gil Vicente e Daniel dos Anjos, que se não estou enganado, era do Benfica, era que fazia parte do Benfica, do, dos quadros Benfica e jogou pelo Benfica B. Ora bem, vamos ler aí os vossos comentários agora estás tu. A ser arrogante, Gil, por favor vocês são arrogantes assim. Eu disse que era a grande tema Ele tipo de... é que nem, nem vou perder tempo, honestamente. Opa uh... Ai... Gil, se fores reparar, o Morato foi mais caro que o Veríssimo foi por acaso assim, não sabia, Zezinho, boas. O Gilberto gosta muito de mim. Eu estou a ver que sim, pá. Ele não gosta de me dar alegrias quando joga pelo Benfica. Infelizmente. Bem. Opa, ele não foi mal... Ninguém me o Paulo. Opa, ele não foi, mal... não foi mal criado. Tenho a opinião dele. Uh, vou respeitar mas não compreendo, honestamente. Uh, Vila Nova do Santa Clara... O Penetra do Famalicão. Fábio Peixeco do Moreirense. Ó, oh. sério, Rafa Santos e Tony Martinez. Porra, enfim, enfim, malta. Isto. Não está a bem. Boas para o Rudy, pá. O Rudi, eu sei que ele está sempre aqui presente no canal. Um grande abraço. Vamos lá ver aqui a, a próxima. Que não venham mais repetidos, porra. Mateus Passinato, do Moreirense. Aidara do Vizel. Sebacoates, que pá, vamos ser sinceros, o Sporting ontem não sentiu falta dele. Fogo, mais um repetido, Pedro Marcos, do Famalicão, Leonardo Ruiz, o amigo aí do Duarte, que eu não fazia direito, tinha passado pelo Sporting, e Alex Mendes, o jogador norte-americano do Vizela. O Duarte diz, agora falando a sério, na Lisbo Lisboa Games Week 17, passei pelo Lézio e ele estava a falar com outras pessoas e parou logo para tirar a foto. Ele, não, epá! Não é para eu o conhecer e para ter gravado com ele. Que eu estou aqui a dizer que ele é simpático ou não é simpático. Mas é uma pessoa cinco estrelas. cinco estrelas mesmo, malta. Quase quase faço um set do Benfica. Porra. E de repetidos do as. Tomás Ribeiro, do Bessate. Sérgio Oliveira, do Futebol Clube do Porto. Filipe Ferreira, do Boa Vista, Clésio. Não sei o aqui repetido, mas já o tenho. Do Marítimo. Leotei do Gil Vicente. E Pablo do Famalicão. Malta, eu não estou na página do, do YouTube. Com quantos likes é que já vamos aí? Bah, estamos aí 48 pessoas a ver o vídeo. Pelo menos eu espero que hajam 50 likes. Pelo menos, hein? Faltam-me 50 cromos e quase todos os usuários. Achas que vale a pena a caixa? Mas 50 cromos normais mais usuais Se sim, sim. Opa, se forem só os Na paninha ainda sei quantos é que dá para pedir. Hum. Opa, tens de ver como é que está o teu bolso. Eu, normalmente eu faço sempre dois sets, por isso eu também estou aqui a, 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 a comprar esta caixa para fazer mais um set. Gil, ainda não comprei a caixa. Depois diz aí quantos saem do A's e B. Ok, quando, um, depois a gente no final vamos ver. Uh, vamos abrir todas as jaquetas e vamos ver: 50 random. Mais o acho, opá, então eu, eu acho que vale a pena. Eu acho que vale a pena. As últimas aquisições compras em papéis normais, só que infelizmente não chegou a todos os pontos do país que eu saiba. Uh, temos o marquezinho do Futebol Clube do Porto, William do Portimonense do Áfrico do Estoril, Roger Fernandes, o um Mputo. É um puto, pá. Ele tem 16 anos e, há, e fez agora 16 anos. Do Braga, Ivan Angulo, do Portimonense e Ruben Macedo está com um ar mesmo, Jesus, mesmo chateado. Porra, também se, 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 se eu jogasse com o meu marido, não ficava chateado. 58 likes, pá. Rumo aos 100 likes, malta. Bora, eu tenho certeza que maior parte de vocês estão ainda no um like. Tenho a certeza, boas, Diogo. Porquê que o Seferovic não joga? O Seferovic voltou de uma lesão. Eu para cá também não sabia. Eu pensava que ele não era a escolha por opção, mas ele teve lesionado durante muito tempo e tem recuperado de... Tem... Está recuperado agora de uma lesão. Ora bem, temos Pedro Sá do Portimonense, Tiago Ilori, antiga promessa do futebol antiga ex-promessa do futebol português agora no Boa Vista, que demasiado cedo do Sporting, acho que se deu mal, Romário Baró, que do Estoril, Pedrão, Buquiá, há aí um de vocês no TikTok, está-me sempre a pedir para fazer desafios com o Buquiá, não sei quem é, e Bruno Rodrigues do Famalicão. Bora, rumo aos 100 likes, pá, rumo aos 100 likes. Gil, por favor, lê isto em voz alta. Manda salve, por favor. Claro, salve. Ora bem, temos aqui um jogador do uh, Dani Henriques, Danielson Júnior, substituição do Passos de Ferreira. Tabata, substituição do Sporting, Zaidu, Ivo Gonçalves, Pedro Porra e é só. Boas Gabriel, como é que é? Tudo bem? O Strill está em quinto com menos um jogo. Acho que eles podem se qualificar para a Conference Liga. Opa, eles têm um bom treinador, Um antigo treinador do sub-20 ou sub-21 do Qatar. O gajo fez um grande trabalho lá e o gajo aposta muito nos jovens. Uh, opa, eu acho que se não sentirem uh, o peso dos jogos durante o campeonato e não sei se eles ainda estão na taça se estão na taça da Liga. Uh, podem pode pode ficar no quinto lugar, nos lugares dessas competições europeias. João Palhinha, do Sporting, também ontem. Pá, o Garte, tenho que reconhecer, fez um bom trabalho no meio-campo do Sporting. Gruitch, substituição do Futebol Clube do Porto, bom. mais um, Tiago Silva, do Vitória, Zayn central do Marítimo, Luís Santos, do Boa Vista, e André Luís, do Moreirense. Vitor Manuel, fala contigo, pá. Estou a falar contigo, amigo. Vais meter as subdições em cima dos outros? Não. Uh, eu tenho, tenho não, manoeiras -man micas um, daquelas individuais, não de 9 espaços, mas de 12 espaços, e, e depois guardo com a caneta. Não vou estar, a, digamos, a estragar um chrome base com um chrome de subdição. Não faço isso. Há pessoas que gostam e respeito, que cortam, colam só pela ponta. Pá, eu, eu, não, eu não. Para mim. Para mim não faz sentido, mas cada um tem a sua opinião. Boas, Gabriel. Boa, João. Temos aqui Lucas Cunha do Gil Vicente. Outra vez mais um repetido. Porra, esta caixa vem amaldiçoada. Outra vez do nome estranho: Ordaza. Olha, Paulo Bernardo repetido. Última aquisição: mais um repetido, na é? KCF, Ricardo Ferreira e Alton Leito. O que eu reparo nestas caixas, eu não sei se isto é feito pelo. Propósito pela Panini é que não vem tanta, tantos cromos especiais. Ou seja, eles já devem estar a pensar nisto como mesmo para fazer uma atuação à vossa caderneta. Ou seja, os gajos devem querer que vocês comprem, porque há muita gente que faz isto, que não compra a caixa do alumínio, e espera que saiam estas caixas para depois é, começar a coleção. Uh, mas pelo que eu reparo, e vocês têm visto o torneio dos youtubers, penso eu, tem. Pronto, a mim eu estou, principalmente eu estou na frente do campeonato, têm saído muitos cromos especiais. Aqui vocês têm visto, já viram algumas chaquetas e. e, e não têm saído assim tantos repetidos. se uma bala saiu duas top nada especial. O Garta do Sporting, fez um bom jogo ontem, David Bruno, do Estoril, Lucas Veríssimo, do Benfica, Richelli, do Famalicão e o Sufa, do Boa Vista. E João Mário do Benfica, primeira saqueta sem nada, nenhum cromo. última acção ou o última ou o, -O, -As, uh, que são o -Bis. E temos aqui João Mário que, pronto, ontem um, pá. foi para mim um dos problemas do Benfica. Eu vou ali, falta de intensidade no meio campo e acho que não fez um bom jogo. O Martim pergunta, eu acredito, eu acredito não, eu, ele diz, eu acredito que o Benfica vai passar aos oitavos da Champions League, tu também acreditas, opa. Não depende só do Benfica. Eu creio que o Benfica ganhou contra o Dinamo Kiev. Agora o, Bar o, Bar o, Barça o Bayern tem a querer ganhar contra o, o Barcelona. Eu acho que o, o jogo em que o Benfica, na minha opinião, falhou mais e que devia ter feito mais, pode-se fazer sempre mais, mas foi em Kiev, em que eu acho que o Benfica não quis ganhar o jogo. quando era totalmente alcançável. Totalmente alcançável. Douglas Tank do uh, Passo Ferreira. match do Boa Vista. Joel Ferreira do Aroca, Cuficau do Vizela, Pote do Sporting. Mais nenhum. Outra vez, Pote do, opa, olha, chegámos aos 100 likes? A sério? Oh. Bom, não sei se já chegamos. Se ele está a dizer, se está a perguntar. Boas, Tiago. O que? Fogo, quer dizer... Ok. João Mário, Julião do Vizela, Gonçalo Inácio, Fábio Cardoso, Rafael Martins e o Bem... O que é que se passa aqui? Estou a achar isto muito estranho. Duas chaquetas seguidas sem nenhum cromo de oásis Costinha do Santa Clara, Ruben Lima do Famalicão, Abdo Conte do Moreirense, Mufi do Portimonense. Tarapte e Douglas Tang. Tu queres ver? Pá, eu estou a abrir elas seguidas. Deixa-me ver aqui uma saqueta tá aqui do meio. Estou a achar isto muito estranho, malta. Estou a achar isto muito, muito estranho. Ravi Garcia. Ok. Mas se é repetido, Antunes do Passos de Ferreira, Símbolo do Benfica, Samuel Portugal, Edgar Costa e Ibrahima Camará. Não está a ser uma boa abertura, malta. Muito repetido. Muito repetido mesmo. Pedrinho do Gil Vicente. Última aquisição do Netep, do Boa Vista. Top aquisição do Braga, o Fabiano. Batubim 5, do Famalicão. Makuta do Boa Vista e Nené. Olha nené. <laughs> do, do Santa Clara. Está muito estranho mesmo. Poxa, parece que. Fogo, não sei. O que, normalmente, para os números da caixa, vocês têm que ter aqui a começar por 502. Pronto. É isso: Gustavo Assunção, João Ferreira. Não sei se ele está ligado contratualmente, contratualmente ao Benfica, do Vitória. Ruben Vinagre, top aquisição. Charles. Carlinhos. Aqui com esta tatuagem no pescoço do tal leão. E Bruno Costa do Porto. Este desapareceu do Porto. Este desapareceu completamente. Acho que não tem, não tem tido muitos minutos. Acho eu. Está emprestado. Desculpa Gil, sou isto. Desculpa, pelo amor de Deus, esposa. Uribe do Porto, Fogo, Jesus. já está também que vai ser a última que o seu pai me mais vezes. O Clécio, Mano Hernando, do Tondela, Paulinho, do Moreirense, Luís Dias, do Futebol Clube do Porto, e Crespo, o homem que, pá, que me deve ter sido mais vezes, pelo menos oito vezes tenho o Crespo na coleção. Jesus. deixa-me lá ver aqui uma coisa isto acho que é os que eu tenho para já repetidos exato vamos lá ver aqui a próxima saquetinha olha Julian Weigl, Roger Fernandes, Jesus, eu não, não vou terminar a coleção de certeza, não vou terminar. Wink do Marítimo, Musa última aquisição do bombeiro jogador croata, Tiago Rodrigues do Estoril e Thomas hendel do Vitória. E yeah, o Sporting está tá a, tá a jogar bem. Tem que admitir, não é? Como é que é, Manuel? Tudo bem? Boas tweets, David Tavares. Uf. Malta, o que dizer disto? O que dizer disto? Três vezes o ferro. João Basso, do Aroca. Chiquinho. Jogador que este mês está a emprestar para o Benfica uh, ao Braga. Salvador Agra, do Tondela. E o Ferrari Imbula. Gilberto Ferrari Imbula, do Portimonense. Reza a lenda que ainda está da garagem. Tá, está tá viciado. Só pode. Só pode. Porra. É incrível. Claudemir do Vizela. Três vezes o Pedro Marques. Como é que isto é possível, malta? Diogo Gonçalves. Gonçalves Teves do Sporting. Última aquisição. Paulo Vitor. E César Souza do Bessado. Não, esta, esta caixa está. O que é que se está aqui a passar? No chat, eu estou um bocado confuso. Confusão com quem? Se me puderem elucidar. Onde compras as caixas? Na paparia, normalmente. Nuno Moreira, última aquisição do Vizelva. Frimpong, do Moreirense, Boateng, última aquisição do Santa Clara. Melhor saqueta até agora. Três últimas aquisições. Xavier do Toril. Filipe Soares, do Moreirense E David Tavares, do Famalicão. A <laughs> bipolaridade diz, não é? Opa, pois não, não sei o que é que se está aqui a passar no chat. Estou... Estou um bocado confuso. Estou bastante confuso, até para dizer a verdade. Fiz anos domingo. Parabéns, atrasados. Então, olha, mais um repetido. Bem, isto aqui também é Sina. É só repetidos do Benfica. Última aquisição do Rodrigo Pinho, Ricardo Gaio, do uh, Sporting. André Almeida, substituição do Benfica. Moratória, última aquisição do Tondela. António Adam, do Sporting. E Claudemir do Vizela. O Ó Vicente, eu acho que... estás te, -te a passar um bocadinho, amigo. O, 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 o que é que está a passar aí? É o digo? É o digo, malta? Esta caixa vem bem viciada. Mais uma vez, Xavier... Aqui do estreio, última aquisição: Jackson Poroso, do Boa Vista, Adriano Marinho, do Famalicão, Nuno Moreira, que mexeu há bocado, última aquisição do Vizela, João Pedro, do Tondela e Mateus Uribe, do Futebol Clube do Porto. Eu sei que estás inocente, meu mãe. eu sei que estás inocente, meu. <laughs> <laughs> Grande central André Almeida. Tinha facilmente lugar naquilo subir interesse. Tem a drenagem em produção. Porra, e uma morata a rir-se disto Fogo É sério. Moratória, mais uma vez. Carlos Sória do Estoril. Fábio Vieira, do Foco Porto. Eu já me saiu no vídeo anterior, Oh, minha Nossa Senhora. Oh minha. isto aqui é incrível. Malta, vamos deixar aí os 100 likes. Estamos aí... Estou a ouvir agora, estamos com 79 likes. Bora ou não? Ai, Jesus. Enfim. Rosier e Weigl. Fui enganado, pois? Parece que sim. é, já sabes. Não venhas aqui. Buscar saquetas. Top aquisição do Tchuk. Ora, o Valentin, Valentim Lázaro, do Benfica. Última aquisição. Chico Conceição. Substituição do Futebol Clube do Porto. Pepe Rodrigues. Pepe Rodrigues. Porquê que disse Pepe Rodrigues? Esqueçam, esqueçam. E o Esse é aquele que é do Famalicão? Opa, uh, o Nané Naneta... oh, está... O que é que está... O que é que está aqui a passar? Oh, opa, olha... Há moderadores, o Danê é moderador. O Nané não fez nada, Danê, pá, estás à vontade. Chadas do Marítimo e Padrinho do Gil Vicente. Ok, ok, não vou, não vou mexer, não vou mexer. Boas, Luís, como é que é? Malta, rumo aos 100 likes. Pá, não nos custa mesmo mesmo nada. vocês têm desse lado a ver a live. Bem, mais um símbolo, esta vez do Marítimo Banza. Não sei se o cromossauro está por aí, mas o cromossauro agora está avançado: o Banza, do Famalicão, dela foi Fuente, a última aquisição do Famalicão, Força Rookie do Gonçalo Ramos. Também pá, acho, acho que eu preciso de tempo. Honestamente precisa de tempo porque um gajo que marca não sei quantos gols pela seleção sub-21 não é um gajo fraco. Muita gente já está a dizer que ela é flop, Pá, para mim não é flop. <risos> <Epão>. <risos> o que é que está a passar com, com esse miúdo? Lucas Mineiro do, do Braga e Ravi Garcia, do Boa Vista. Eu também a vez não nos é possível responde responda aqui mais um símbolo desta vez do Portimonense. neto Borges do Tondela. dela bom Freire, última aquisição do Gil Vicente símbolo de fama Marcos Paulo e o homem que tem Nome e apelido igual. André, André. Boa Geni Mori. Pois, Flop é o JJ. Ó oh, Vicente, pá, independentemente de seres uma criança, o que é que se está aqui a passar? Jesus, calma. É, tá. é que assim, assim, não vale a pena estar aqui a ofender pessoas, porque a próxima vez que houver aqui ofensas é. corridos. Top aquisição. Gil Dias, Benfica, Arthur Gomes do Estril última aquisição. Bom, Morato, claro, é repetido. Tinha que ser de Benfica. Pá, ao menos isso, ao menos isso. É de Benfica. Substituição, símbolo Vizela. Vítor Carvalho, do Gil Vicente e Gustavo Assunção do Famalicão. Vamos fazer aqui um apanhado dos que, é que, dos que eu tenho para colar até agora colar, não, neste caso os cromos novos. Que é que eu... Onde é que eu pus os outros? Hum... Agora não sei onde é que eu os pus. Estão aqui. Agora vamos lá ver. Eu sei que eles são 53 no total. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Ou seja, 38, faltam-nos 15 cromos para completar o set de Uash e bichos. Isto aqui para já é o, que é, é o que temos de repetidos. E isto aqui ainda é uma quantidade considerável de sacanjas para abrir. Uh, vamos ver aí os comentários. Hum. Pá, é, é, não sei o que é que está aqui a passar, malta. Ouve-me, Gil? Pá, não, não percebo. Eu estou a ler os comentários todos. Uh... Gilene, é, na... é chato, na vossa opinião, e é relativa assim como a minha. Acham que o Inácio pode merecer chamado a ação ao invés de nomes de fonte? E Sérgio Oliveira, por exemplo. Opa, eu acho que. É sim, eu vejo os jogos normalmente do, do Lilo, mais pelo Renato Sanches, gosto muito do Renato Sanches, e, e acho que o Fonte ainda está num nível aceitável, mas acho sem dúvida que o, o Gonçalo Inácio merece, uma, merece ser chamado, porra, pelo menos uma, uma chance para ir à provar o seu valor. Uh, opa, não estou a contar as saquetas, mas aqui devem estar umas 20 saquetas para abrir podes-me seguir, o meu primo, vamos fazer um vídeo de futebol. Pá, Tenho... depois ah, eu passo lá então para ver o teu canal, pá. Uma questão, as caixas por norma vêm com plástico? Ah, não, ah, a, partir de, a partir de há uns anos para cá têm vindo sempre com, com este selo. Por exemplo, isto aqui é a caixa do, do Roma Mundial 2018, 2022 e vem com este selo da Panini. Antigamente vinham assim, estás a ver? Com o plástico. Esta aqui, por exemplo, é uma caixa 19-20, ainda das raspas e ganhas, que eu guardo sempre o que eu, o que eu posso e venha com plástico. Mas eu acho que pode haver aqui uma conexão com, com o ambiental, que a Panini, uh, desde há um tempo para cá, tem usado sempre os selos. Uh, os madrões, quando, quando quiserem dar time-out a alguma algum malta, esteja a fazer. Uh, Uh, a porcaria está à vontade, ok? Confio em vocês. André André, do Vitória. Patrick William, do Estoril. Paulo Bernardo, força rookie. Mbemba, do Futebol do Porto. Pedro Moreira, do Aroca. E Sandro, que está aqui com um ar desconfiado. O gajo é internacional. Eu lembro quando o gajo surgiu no, no Internacional Porto Alegre. Uh, o gajo era a grande promessa. Teve no, no Tottenham, no QPR, no Prince Park Rangers. Pronto. Uh, e o gajo era. Uh, ainda prometia bastante. Prometia bastante. Quantos bis existem? Se não estou em erro, acho que são 17. Nani, Quaresma e Bernolos voltarem à seleção? Pá, por amor de Deus, acho que não. Acho que, pá, foram três jogadores que eu gostei muito de ver na seleção, mas acho que neste momento Portugal não, não tem necessidade disso. Nem eles têm, acho que nem. Pá, temos, temos qualidade de sobra. Infelizmente não temos um treinador que saiba aproveitar os jogadores que temos. Abel Ruiz do Sporting Braga, Ofori do Vizela, símbolo do Santa Clara. Al homem que deu até hoje a melhor conferência. Foi o melhor flash interview de sempre. Hello, goodbye. Jean-Patrick, do Santa Clara. E Luís, Mota. mais uma saqueta sem uh, nada. Rumo aos 100 likes. Siga, Rudi, dar-lhe uma força do caraças. Bora, isso mesmo. Bora. Rumo aos 100 likes. Ivan Raime do Famalicão. Ackman do Gilicente. Top aquisição do Mário Gonzalez. Opa, a sério? Nada? Tu acha piada? Os gajos devem -me fazer estas caixas e depois me botam -me aqui para dentro. Um... sem nada. Fogo. Luís Mota do Bessado. Ruben Vinagre do Sporting. Fábio Vera, Força Rookie. Rafa Soares do Vitória, Samuel Lino, Opa, por um E outra vez uma. Três chaquetas, outra vez seguidas... PP do Porto. Esta vem sem, vem sem nada outra vez. Passo de ferreiro. Pepe. Opa. Isto é muito estranho, malta. Isto é muito estranho. Fogo. quatro saquetas seguidas sem, sem nada, do as nem bicho. Opa. Isto é, faz-me desconfiar mesmo da honestidade da, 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 da Panini em relação às saquetas do, do As e Bis, honestamente. Será que o Ronaldo? Não, não tem esperança. Não tenho mesmo esperança. Como a caixa está a ser? Rafael Ramos, Arturo Jorge, Jota Gonçalves, Quaresma. Opa, estão a brincar comigo. Matheus Reis. João Virgínia, Barro Rodimos, Mansur. Malta, olha, é... Sem palavras. Sem palavras mesmo. Agora eu vou virar, o lado da caixa, vou virar o lado da caixa, digamos. Vou abrir do outro lado. Agora vá lá. Rui Fonte, do Estoril. Ali Reza. Henrique Gomes. João Vigário. Gonçalo Ramos. Uh, fui roubado depois? Parece que sim. Parece que sim. Eu não sei quantas jaquetas é que já foram no total, mas pelo menos 10 jaquetas uh, vieram sem nada. Quaresma, e depois uma im imensidão de repetidos. É, é, é incrível. Quaresma, Xidosi, Alex Nascimento, Modi Sainha, última questão do botão dela, Eustáquio e Mateus Bueno. Sem dúvida das piores caixas, Pedro Trigueira, Nilvan Varela, André Amaro, Pablo Santos do Moreirense Última aquisição, Jovem Cabral e Franciscano. Vai ser muito difícil ter aqui os 53 cromos de Oasi Bispo. Eventualmente vou ter que trocar aí com com o Malta para conseguir terminar. O Ronaldo não vem de certeza, não acredito. Vem aqui o Ronaldo. Uh, Rui Pires do Passo de Ferreira. Bebeto do Tondela. João Mário do Porto. Ian Couto, última agressão do Braga. Vai lá. Lucas Piazon. E Morita. O João Mário, pronto. Então a ver se é aqui o de ou o João Mário. Se eu agora aqui o João Mário, uh, ele que vem no meio dos feitos com o símbolo de médio. Como podem ver, o Chrome é igual. Não sei qual é o melhor roubo A tua caixa ou a bola do Ouromessi. Digam-me já agora. Vocês acham que a bola do Ouromési foi justa ou foi injusta? O que é que, o que, é que acham? Uh, André Ferreira, Steven Vitória, Eduardo Quaresma, Luís Felipe já me tinha sido na, na abertura anterior, Rafael Valbosa, Diogo Costa vem como defesa. Olha, nem de propósito. Pá mim não, não vai atualizar o Diogo Costa. Quase certeza, quase de certeza que não o atualiza. A maior parte diz vocês que é, que é injusto. Uh, então quem é que deveria ter ganho? Aí, que, que é, o Miguel diz que é o, o Lewandowski, o Alexander diz que devia ter sido o Jorginho. Para mim foi injusto, pá, para mim tinha sido o Lewandowski. Uh, Vertonghen, Anderson Carvalho, o Feta do... Ai, do Bessade, Darwin Nunhas. Honestamente, opa, acho que ontem foi dos jogadores mais forçados do Benfica. Pelo menos opa, ele não. É daqueles jogadores que eu gosto de jogar porque tem muita raça. Apesar que tem que. A nível técnico tem que melhorar, mas é um jogador que eu gosto bastante. Estupinhã e Fujimoto. Últimas três saquetas. Será que vem o bicho? Eu não acredito, malta. Eu não acredito. Mas vamos lá ver. Bruno Varela do Vitória, Pedro Malheiro. Saldanha, Diogo Leite do Braga, Reizinho e Zlobin. A pausa. Os, os gajos agora têm falado que se calhar vão considerar em em Bola de para o ano 2020. Que, sem dúvida que era o Lava-Nossa devia ter ganho também. Bernardo Vital do Estoril, Talocha, Luís Carlos, Sarabia, última aquisição que já menciono no vídeo anterior, Lucas Silva e Afonso Sousa. Última saqueta, malta. Digam aí, acham que vem aqui o, o Ronaldo ou não? Vem aqui o Cris? Eu acho que não, mas vamos lá ver. Menin brilhante. um brilhante, Ferrarese, Dani Figueira, Miguel Silva, Francisco Moura. Ah, não é brilhante, não, senhor. Parecia, mas não é? Eugenie e Pedro Guedes. Nem sequer nada, não veio nada. Malta. Acho que foi das piores caixas que eu já abri na minha vida, sem dúvida alguma, sem dúvida. Péssima, péssima, péssima caixa. Uh, quais que é das maneiras. Vou aqui contabilizar. Quantos cromos é que vieram no total? Ora bem, como eu vou dividir? Última aquisição. Agora bem. Ora, vamos lá ver. De últimas edições vieram as 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ficam a faltar 5. Aqui são 17 bis. 17, exatamente, são 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ficam a faltar 7 cromos no total. E vê aqui este... Este montão aqui de repetidos. 1, 2, 3, 4...

Pronto. Uh, que eu abri. Houve 10 que não trouxeram. E depois eu abri no outro vídeo. Foram quantas? 10 jaquetas? Ou foram 5? Não me lembro. Quantos é que eu abri no outro vídeo? Se foram 5 ou se foram 10? Opa, a quantidade que me saiu, acho que nem sequer não foi muito mal. A questão é que me saiu muitos repetidos, malta. Porra, incrível. Incrível mesmo. Vejam bem a quantidade de repetidos que temos. É isto aqui. Bem, depois está ali o mundo que eu nem posso levantar senão aquilo vai tudo ao chão. Parece uma torre. 5 likes para os 100. O Ney foram 5 saquetas. Opa! A live ainda vai curtinha. Nem sequer, nem sequer foi uma hora de live. Por isso... O que me dizem? Abrimos aqui umas saquetas de... Mundial 2018, 2000, epá, eu dar com 2018, 2022. E, e aí eu continuo a dizer fala para mim e eu falo para vocês, eu falo para vocês todos, malta. Digo-me se ne que lavra. É isso, enquanto estou aqui a arrumar aqui o lixo, se faz chover agora. Nené, Esse milho que é mesmo a tua atenção, pá. Como é que é, Luís? Tudo bem? Estou bem, tu, amigo? abre bora. Opa! E já agora, se calhar, também eu vou abrir aqui umas chaquetas de Mandalorian. Pá, sei que muitos, muitos de vocês que talvez não, não gostem de Mandalória não, não é não gostar, talvez não vos diga nada, mas também eu vou abrir. Eu vi a série, terminei no outro dia, pá, vou dizer, aquela lágrima, lágrimasita ficou aqui. Ah, vamos lá, abrir. Por acaso, esta é uma coleção. Eu normalmente não gosto de rumores mundiais, mas é uma coleção que eu estou curtindo o bué de fazer. Mesmo, mesmo, muito. Parabéns ao Fontão. É isso que eu disse. Que eu vamos lá, ver. Gan Pedro, como é que é? Tudo bem, pá? Ah, para, quem já não, para quem não chegou a tempo, abrimos uma caixa completa de Wazibis. Ficam-nos a faltar 7 Cromos, dos 53. E agora vamos abrir aqui umas chaquetas de rumo Mundial 2022, não é? 18. E começamos aqui com o Yusuf Atal, que penso que joga no Nice. O jogador Argelino. Rordi Alba. Grant Haley. Uh, Abdullah Abdul Salam, Robin Olsen do, uh, da Suécia. Não sei se vocês viram aquele vídeo que eu fiz que era de escolha a cor, mas basicamente isto tem aqui com, com um símbolo cada chrome. Uh, neste caso, temos aqui 4 Seniors. Basicamente, isto aqui depende do número de internacionalizações que o jogador tenha. Neste caso, o sénior eu penso que é entre. Uh, até 50 em transformações? Será que é? Acho que é? Acho que é uma coisa do género. E o veterano é até entre 100 e 150. Se não estou em erro. Se gosto das chaquetas da Champions, gostar em que sentido? Se gosto da coleção? Olha, já agora. Temos aqui 5 cromos. Pá, vou tentar fazer aqui uns draftzinhos. Se vocês quiserem, obviamente. Temos o Tzavelas, da Grécia. Rune Jarnstein, da Noruega. Baganda Rune, um grande abraço, amigo. Martin Rune, da Holanda. Países Baixos, peço desculpa. <laughs> Kufal, lateral do West Ham, e Emre Can, da Alemanha. Beber aqui um bocadinho de água. Se está bem feita. Eu vou, eu vou responder, mas também quer que vocês me digam aí nos comentários o que é que vocês acham então da da coleção da Champions. Pá, para mim, o, tem pontos positivos e pontos negativos. Primeiro ponto negativo. É o maior de todos. Cromos pré-impressos. Isso, para mim, é inadmissível. Inadmissível. A ver cromos já pré-impressos, principalmente um dos jogadores, não é por ter pensado Benfica, mas realmente um dos melhores jogadores do mundo, que é o Bernardo Silva, vir impresso na caderneta é um crime. Não se faz. Não se faz. E eu, a tops vocês sabem que a Topps costuma enviar-nos a mim ou a Dante e outras pessoas, Coisas para, uh, para a gente abrir o um canal e, e também para dar o feedback. E pá, eu dei logo o meu feedback. É inadmissível. A Top não pode voltar a fazer isto. Não pode. E depois arriscar em cromos shield, em cromos um, escudo, também foi, também foi uma jogada, na minha opinião. Pá, foi má. Uh, eu, eu, eu não gosto. Eu não gosto dos Chrome em, em formato shield. Pois, apesar de tudo, a qualidade do Chrome em termos de lucidez está melhor que há alguns anos anteriores. Por exemplo, está, está ao nível de 17-18. Acho que foi uma boa coleção. Mas. Pá, eu continuo a gostar de um Chrome muito mais simples, com o fundo do estádio, com aquela foto do jogador típico. Não sou um pai estenócrata para esta coleção da Champions. Se vocês me disserem que é uma das minhas coleções preferidas, não. Não é de todo. list da Grécia. John Brooks, dos Estados Unidos, como é que isto se lê? Midsoyo. passei não faço ideia. Oiberg, da Dinamarca, e Mitchell Duke, da Austrália. Para já, eu não vejo assim um grande top player. Olha, vem. Nené, veio o teu amigo. Oi teu amigo, Sabelinha. que está aí é uma seleção do Brasil, que pá, ou muito me engano, ou não vai voltar à decisão tão cedo, principalmente com Rafinha Antoni em ganho de destaque aqui na Europa. Pedro Miguel Correia do Qatar, um jogador uh, português nascido em Portugal, ou oh, acho que nasceu em Portugal, que em uh, é interstão pelo Qatar. David Marshall, da Escócia. David Sanchez, o central do Tottenham, aqui na Colômbia. E Adam Taggart, da Austrália. Eu, ontem, no perfil do JJ Boss, eu disse: JJ Boss, posso-te levar ao aeroporto? E o vilão comentou que levava também ele e o Everton até o aeroporto. Pô, era, era logo. Era hoje, eu estou embora, Jesus. Guarda-redes, Muslera, do Uruguai. Angelito Di Maria, Jesus, que jogador. Jules Condé, o central do Sevilha. Jorginho, jogador que para alguns de vocês, penso, foi o Alexandre que disse que gostaria que ganhasse a bola do Oropá. Grande médio, sem dúvida. Mas acho que para mim, pessoalmente, não merecia. Acho que uh, não merecia ganhar a bola. Para mim era o nossa. Eu acho que meio gostava de ver o City. Eu gosto muito de ver o City jogar. Não é porque está lá portuguesa, mas o City... O City, o, City. <laughs> o City joga um futebol para mim espetacular mesmo. Westergaard. Não, não é sempre, hein? mas na maioria das suas vezes jogam um futebol muito bonito, muito vistoso. Vestergaard, central agora do Leicester. Degenek, da Austrália. Paulo, Sabitzer. E Jerry Mina. Como é que estão os tugas? Como é que estão estudas? Eu comprei desde 2016, quando tinha 7 anos. Então estás mesmo aqui do início. Posso? Strigger Larsen, o lateral da Udinese, Kai Havertz, Arboleda, Pavlidis e Leo Feissanden da Finlândia. Ryan Christie da Escócia. Rodrigo de Paul. Pep. Isto é ele. O jogador português. Kramaric. E Lucas Torreira. O jogador, penso que a investir Arsenal, a Fiorentina. Acho que está ligado ao ao Arsenal. Me os comentários. Boas. Óbito. Como é que é? Vamos abrir aqui mais uma saquetinha e depois vou abrir umas de Mandalorian. Toivio, da Finlândia. Nathan Nandes, do de, de Uruguai. Zikia, da Rússia. Milinkovic Savic, da Sérvia. A Sérvia que ainda tem pesadelos. E Jankto, da República Checa. Vamos abrir aqui um bocadinho aqui de coisas da Mandalorian. Onde é que está? Não vou abrir tudo, como é óbvio. Não é? Eu não gosto de abrir tudo de uma vez, malta. Já, yeah, Judas Portugal mesmo, mesmo lixado. Para mim... Digo-vos já, uma das melhores series que vi até hoje. Sem dúvida alguma. Curtido bem. Temos aqui The Child. Não vos dou Darth dar Spell. Bem, se tivesse aqui uma carta numerada, é que era. Uh, Meeting The Jedi. O Ronaldo já saiu, pá. O Ronaldo já saiu. Vai vir o Ronaldo. Ele já saiu, pá. Uh, Save by the New Republic. Do not self-destruct. Não te autodestruas. Fennec fires. Alguém viu esta, esta, esta série aqui? Já agora. Se alguém viu, que diga aí. Só para saber. pois bounty bait rescue is the way safe and sound bah, melhor personagem este aqui o que é que virá aqui temos aqui uh, a Socratano não é não é numerada obviamente não é não vou ter essa sorte concept heart muito bacaninha esta carta e agora, esta aqui, eu acho que saiu. Não, não saiu. Uf. Espetacular. Estas cartas são base, mas Jesus. tem uma arte mesmo fixe. Pá, têm que ver. Têm que ver. Pá, mesmo quem não tenha visto Star Wars, eu vi Star Wars quando era muito, muito puto. Uh, estes novos lobbies saíram em 2015. The Rogue One, e isso, mas vi os seis primeiros. Uh, acho que não precisam de ver Star Wars para ver esta série. Apesar, claro, que se vocês virem Star Wars, já vêm com um feedback diferente e vão perceber melhor a série. Eu não te vou dar spoiler, não te vou dar spoiler. Né? Vou dar spoiler. <laughs> Ora bem, temos aqui: In The Search of the Mighty Dragon. Okay, repetido. Save by the republic, Salve pela nova república, defending the razor crest, defendendo a razor crest que não tem tradução, não vou voltar a dizer também o que é. a change of the heart, uma mudança no coração. Off and way again, the child's new friends. Touchy Base with Griffy Carga. Carga é um personagem. Também não vou estar aqui a dar spoiler de quem é. Temos aqui o Quill. Isto é... Não, não é enumerada. É que às vezes aqui parece que é dourado. Mas não pode ser porque o é dourado é enumerado. Não... É, quase... é quase impossível ler uma carta dourada. Aliens and Creatures. Temos aqui o Tuca. E depois Tools of a Bounty Hunter. As armas de um caçador de recompensas Vibral Blades Aftermath and New Republic Palace Catchy Lead. Isto é uma das, das mais fixe da, da série. Java's on a defensive, os personagens mais irritantes, Jesus irritam -me mesmo. The fight is on, está o Mandalorian, making a solid crew, aqui três dos principais, claro, principal personagem, depois aqui outros dois personagens importantes da série, aqui os Scout Troopers standing by, estes idiotas também, Discovery, discovering Tauros change of plan. Vamos ver... Ui... O cliente da client Ele nem tem nome, este gajo nunca tem nome. Temos aqui aliens and creatures... covey the monkey, lizard... Jesus, que mistura estes gajos são. De e depois temos aqui a... Familiar Dice. Já agora, este aqui não é... Não tem numeradas. Aqui não tem... Na, na coleção sai mas infelizmente acho que não vai ser não vai ser este aqui não é o Mandalorian. Então. também não vou estar aqui mostrar a descrição só vocês vão perceber o que é vamos ver este aqui é o Mandalorian. este aqui é outro personagem boa Salvador Amar como é que é Cromos 2014 uh, não não tem Isto são 5 ideias, por volta das 5 e vinte, terminamos a live, que é para ir arrumar as coisas e para ir ver então o jogo do, do City. Chasing the Transport, The Mandalorian's Bold Move, The Mission in, curto pé deste personagem. O gajo, é dos, é, o gajo da vida real é um dos melhores comediantes dos Estados Unidos. Eu curto pé deste ator, o gajo já tinha entrado no, no Breaking Bad. The Adorable Observer, IG-11's Rescue Pound Pure Fire Power. Depois temos aqui The Armor Pronto, a pessoa que faz as armaduras C9 Concept Hearts aqui Da <laughs> Child a comer aqui a sopa Sopa de polvo vivo praticamente É pá Não posso mostrar Posso mostrar esta? Esta aqui não posso mostrar, malta. <laughs> não posso mostrar esta aqui. Isto aqui dá banda spoilers, principalmente esta carta. O Shitty. Agora <laughs> começamos já para esta aqui. Cosca uh, Reefs. Esta carta parece muito parece mais resistente. E yeah. é. Ou não é? Ela não é numerada. É, é paralela, mas não, não é. Novo. Bem, vamos continuar. Ai, abro. Abre, abro. Deixa estar fechadinha que está bem fechada. The Mandalorian Secret Passenger. Little Green Button Pusher. Por assim. Bem, isto aqui está a ser só. Cartas do The Child. Child's New Friend. Waking Up The Beast. The Modern Stopped. The Mysterious Saver. Não gosto desta personagem. The Unexpected Visitor. Também não vos vou dizer quem é este gajo. E depois temos aqui uma Concept Heart. Estas cartas também estão muito, muito bacanas. E temos aqui Tools of Bounty Hunter. Razor Crest é pá, não valor, mas eu, eu, eu gosto de guardar sempre caixas. Epá, nunca sabe se um dia poderão valer alguma coisa. Não a jogar de pensar e ah, vai valer muito dinheiro. Guardo porque gosto de caixas, caixas guardadas Sim, seladinhas. Não tenho necessidade de abri-las, deixo-as estar ali uh, fechadas. Principalmente porque estas aqui não eram fáceis. Esta aqui eu cheguei com, com 50. Esta aqui não é entrada do João Félix. O João Félix é 18 a 9. Essa aí eu tenho, tenho selada também. Mas não é da... Esta é o Wazibis. Entrada João Félix, nova geração. Mas esta aqui... Hum, acho que é com, com 50 códigos de saquetas. E a melhor não teve outro remédio do que me dar uma caixa selada. Ai não. Uh, eu não vou fazer vídeos a, a colar com os Champions. Eles já estão colados. Vou, vai, vai seguir amanhã um vídeo que... vocês pediram bem temos aqui trials in the force discussions gone wrong enter the hunter threats of the moth The Helpful Quill. The Mandalorian Takes Off. Grossing Out the Kids. Jesus, <laughs> este que aí também. Pois, ah, linda. Linda esta carta. Também não, é, não, é, não, é, não é numerado, obviamente, não é? C-16. E depois temos aqui uma Concept Heart. Aqui do Mandalorian. Para mim, um dos melhores personagens de... sempre de séries. E depois temos aqui mais uma um, comic book uh, heart. This is the way. Aqui do The Legend Continues, do Mandalorian. Não digas nada, dá mesmo de trabalho. Muito trabalho mesmo. Porra. Sailing into the, into the trap. Trapped or not. Taking aim. Fazendo ponto de Crushing the hunters. Drawing a crowd. Como vocês estão a ver. Isto aqui do Mandalorian. É, não é uma raça. É digamos, mais uma, uma, uma seita. Uma tribo. The Assassin Reborn. The Incinerator Trooper. Temos aqui. A carta então, do personagem. Da Mandalorian. Muito muito fixe, não é numerada, obviamente temos aqui mais uma de Aliens and Creatures, Ravinak, Reptile e temos aqui Tools of Bounty Hunter, o Jetpack. Bem, vamos aqui para a última uh, saqueta. Não achas que este campeonato está sendo dos mais competitivos? Pelo contrário, está sendo dos menos competitivos. É só olhar para as pontuações das equipas. Competitivo entre quem? Sporting Porto Mefica? It's a é é competitive competition. O nosso campeonato, peço desculpa, mas. Pá, comparando com os campeonatos, it's We Temos Taking Back Moss Pelgo. Striking a deal. Saved by the Empire. Talvez. Another assist from Quill. In the care of Pelimoto. Evasion Tactics. Quill and the Kid. Depois temos aqui o Mandalorian, mas já da outra temporada. Aquela carta que mexeu era da... Esta aqui é da primeira... Esta aqui é da segunda, da segunda temporada. Concept Art. Carta linda. Cartinha linda mesmo. E Coming Face to Face. Bem, malta... Exato, o nosso campeonato nunca foi competitivo e agora muito, muito menos. Uh, malta, eu espero que vocês tenham, tenham gostado desta, desta live. Não se esqueçam, se vocês estão desse lado e não deixaram um like, vão tempo de deixar. Se vocês estão a ver o vídeo agora em diferido, não em direto, também deixem um o like. Muito obrigado a todos que estiveram nesse lado. Obrigado principalmente ao Nené que fez que fosse possível que esta live. Uh, fosse bem sucedida, foi graças ao Nené, muito obrigado. Fazer aqui um pequeno à parte para o torneio dos youtubers, continuem a seguir o torneio dos youtubers, muito importante, está quase a terminar, faltam apenas duas jornadas, está ao rubro, o campeonato está ao rubro, ainda há três ou quatro participantes podem ser campeões, alguns ainda podem ser divisão, <laughs> uh, mas é isso, olha. Um... E agradecer-vos por, sendo, sendo muitos, sendo poucos, agradecer a cada um de vocês por dar sempre apoio aqui ao canal, está bem? E não se esqueçam, pá, desfrutem o colecionismo. Não orem para isto como, pá, vocês vão ganhar dinheiro, porque muitos de vocês mandam mensagem a dizer que vão ganhar, querem ganhar, querem ganhar dinheiro, quanto é que vale este clube, quanto é que vosso este prom. Primeiro, desfrutem, ok? Colecionem porque gostam. Ok? Não entrem nisto para pensar como fazer dinheiro. Não pensem nisso. Senão vocês nunca irão desfrutar realmente o hobby. Depois, se vocês conseguirem, claro, uh, ganhar alguma coisa para, uh, digamos, poder colecionar outras coleções, aí já é outra coisa. Ok, Malva? Mas é isso. Um grande abraço meu para vocês todos que lado. Fiquem bem, fiquem por aí e já sabem. Stay there, stay tuned. And see ya.